Nossa. Estamos aqui no banco BPC. Mãe, fale mesmo, estou a gravar. Gatunos do raio, vocês mesmo falam, levam no Fanangola isso, gatunos. Estão a receber 7 mil kwanza para deixar entrar aí dentro. Os segurança e aquele careca, os careca aí, é rique. Nós conhecemos esses gatunos. O João Lourenço tem que saber isso. Por que ele ainda é enganado a vocês, gatunos? Prontos. Desde manhã, como a pessoa aqui vai dizer que essas mulheres, isso aí é uma barriga de quem vocês. Seus bichos têm umas carecas, tudo que estão aí. Essas carecas que estão aí, é dinheiro das pessoas. Seus burros de merda. Meu colega me mandou entrar aqui, aquele senhor Henrique não deixou entrar. Vai mesmo, coisa mesmo. Leva mesmo informação, filho. Nós estamos aqui, filho. Levantei dinheiro da onde? O senhor está a ver isso? O que é isso aqui? Eu vivo no Ramiro. Vivo no Ramiro, tenho um filho doente. Saí de casa há 4 horas. Até se eu enrique as carecas e tudo, gatuno. Não, assim também aborrece. O Lourenço tem que saber disso. Isso afirma mesmo, filho. Não, estamos mesmo a afirmar. Meu irmão, se puderem, podem me levar para a esquadra. Eu saí do Ramiro com filho doente. Sabe que hora saí de casa? 4 horas. Está aqui no Banco Central do BPC. Até mulher grávida, eu não vou te levar uma mulher grávida aí para negócio afirmar também a grávida tal. Afirma mesmo, não faz coro. Esse é o BPC Central. Aqui na central, na Mutamba. Pedi 10 mil para você entrar dentro do banco. As pessoas estão aqui desde 6 horas. As que vieram de casa que pagaram o dinheiro entraram. E nós que estamos aqui, mamãe senta, estamos sentados a obedecer. Porque é com ordem que a pessoa trabalha. Assim não dá. Não dá. Pelo menos ficou pouca gente. Também tem mais velho que estará distante. Não temos dinheiro de táxi. Podia nos fazer já entrar. Agora não temos dinheiro para pagar na porta. Não temos direito de entrar. Porque nós não pagamos. E dinheiro para pagar vamos tirar onde? Você temos que tirar primeiro ali para os pagar os 10 mil que dá. Meu colega está me deixando. Isso é brincadeira. O banco é meu, sou comendo. O banco, banco dele está pensando que é dele. Eu trabalho com o Estado também. Eu espero que tem que me mandar mensagem. E você que recolhe, o banco é teu, sou para tudo. A vida é uma coisa. Já recolheram, já empacotaram. Manda mesmo no Fanangola, não vale a pena guardar isso. Esses gatunos sempre a pedir dinheiro na porta para entrar 10 mil. E nós temos 10 mil. 10 mil que você trabalhou, 10 mil que trabalhou com você. Só deixou doente em casa. Está a vir a correr para ver se consegue dinheiro. O dinheiro chega isso aqui, não há dinheiro. Dinheiro quem paga na porta 10 mil. É que da grava não faz papel. Grava mesmo para enviar. Tá o acompanhar o Fanangola. Vou chegar, vou recarregar para ver mesmo. Yeah. Isso é brincadeira. Isso é brincadeira. E todos, ninguém fala, só duas pessoas que falam, todos são mudos. É. Essa é a situação triste nossa aqui na central do BPC, aqui na Mutamba, Porto de Luanda. Afinal, para entrar tem que pagar 10 mil. Para quem quer levantar dinheiro, aqui os seguranças pedem de 10 mil a 5 mil kwanzas. Nós não conseguimos dar os 10 mil kwanzas e não conseguimos levantar os dinheiros. Desde as 5 horas que nós estamos aqui. 5 horas, 5 horas. As pessoas estão aqui. Tem muito dinheiro lá dentro. Há quem vê do Bengo, há quem vê do Ambrijo. Essas pequenas não estão a pagar. Está cheio. Aqui na central vai entrar 5 mil. 10 mil. Se você não tem 10 mil, não entra. Segurança tão cheia de dinheiro nas faixas. Essa hora você vê uma vistoria, tem grande dinheiro nos bolsos. Segurança segura muito dinheiro. É 5 mesmo, tá? Receber 5, 10, 15, 20 mil. Porra! Pronto. Posto do Balcão Central de Luanda, BPC Central.
não conseguimos levantar dinheiro porque não tivemos os tais 10 mil kwanza que os seguranças pedem, a máfia que se criou aqui dentro. É uma máfia terrível que está nesse banco, terrível. As pessoas vêm às 4, 3 horas, eles fazem corredor. Se você quer entrar, tem que pagar. Tem que pagar. Infelizmente. Acabar com isso, da segurança me puxar e lá, fazer negócio, candom, vai candom aqui, tem mistura aqui no banco. Poxa. Reivindicação. Poder esperar é ordem de chegar até você respeitar a lei. A FINEP tem que pagar, sem pagar você não pode entrar. Desde que já estamos aqui de manhã sentados. Desde as 4. Entraram. Sim. E as 4 horas, culpa bicha. Os que vieram agora pagaram 5 mil e 10 mil e entraram. E nós que estamos aqui desde manhã, as velhas cheias de cabelo branco, não podem entrar para ir tirar todo o dinheiro trabalhado. Você que mora em Catete, vou voltar como? Se pedir de mora, vão dizer bandido, está procurando homem. Vale fazer malandrice. Enquanto estou pedindo, porque não tem mesmo. Assim vamos cortar como em casa. Se o dinheiro já trabalhamos, dinheiro trabalhado. Dinheiro, essa história que está a sair, essa história, já nos encontraram. Pagaram 5 mil e 7 mil e entraram. Agora fica como assim? Está mal. Está mal. Pelo menos eles podiam nos deixar só entrar para fazer. Eles afirmam mesmo esses. Ele mostra a cara dele. Ele mostra as caras dele. Pior mesmo aquele que está lá dentro. Ele afirma. Quem que tem? Ele afirma mesmo esse careca. Ele afirma mesmo. Ele afirma, cara. Para lhe mostrar. Ok. Isso aqui é brincadeira. Ele afirma. Onde ele afirma mesmo? É o Essa gente toda que está aqui não conseguiu levantar sequer nenhum kwanza dos seus dinheiros porque não tiveram sequer 10 mil kwanzas ou 7 para pagar aqui no BPC, na central, esse posto central daqui do BPC. Os seguranças fizeram máfia, fazem uma máfia que ameaça, pronto, dá medo a todo mundo. E somos obrigados mais uma vez hoje a voltar sem conseguir sequer nenhum tostão, sequer nenhum kwanza. Eu vivo no Ramiro, não sei como é que vou voltar, não tenho dinheiro de táxi, não sei se vou dormir aqui na rua. Há pessoas que vêm do Cachito. Você vai ter! Vai ter você! Você, nem na tua casa vai chegar com aquele dinheiro que você vai ter! Pronto. Termino por aqui.